Boa noite. Eu me chamo Richarlison. Esse relato que vou contar aconteceu há um tempo atrás, aqui na cidade de Mucambo, que fica no estado do Ceará. Em uma certa noite em que eu estava dentro de casa, fui convidado pelos meus amigos para brincar, pois a gente sempre brincava numa casa onde só tinha mato por dentro e alguns tijolos pelo chão. Resumindo, uma obra que não foi concluída. Íamos para lá porque nessa casa era tudo escuro e dava para a gente se esconder. Ditos detalhes, vamos ao relato. Era por volta das 7:30 da noite. Contando comigo, eram 5 pessoas que iriam brincar. A brincadeira começou quando um amigo meu que iria atrás de nós entrou dentro daquela casa escura que citei anteriormente. Mas sem querer ele caiu e se machucou e acabou saindo da brincadeira. Então eu quis ir atrás dos meus outros amigos que restavam no lugar dele. Quando saí para ficar no meio da rua, avistei meus outros amigos. Mas eles correram para dentro da casa. A casa tinha 2 quartos, sendo que um deles tinha uma janela. Bom, os meninos chegaram a correr na parte do corredor. Mas quando fui olhar no quarto que tinha a janela, eu me deparei com a coisa mais horrível do mundo. No canto da parede vi uma mulher de vestido branco e florado, mas o resto de seu corpo era totalmente preto. Depois de 3 segundos encarando aquela coisa, saiu mais rápido que pude dali e gritei bem alto com medo. Meu coração estava muito acelerado, mas quando saí da casa avistei os meus amigos, que já estavam lá fora à minha espera. Na hora em que eu saí, eles me perguntaram por que eu tinha gritado daquele jeito. Então falei para eles do que aconteceu, porém só 2 deles acreditaram em mim. Rapidamente saímos dali. Talvez aquela coisa que vi ainda esteja esperando alguém entrar lá naquela casa. Estou enviando junto desse relato algumas fotos do local do ocorrido, que ainda hoje continua de pé. É claro que foi durante o dia, pois vai saber se aquela coisa ainda ronda por lá até os dias de hoje. Boa noite. Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, eu convido a se inscrever no canal, apertando no botão vermelho abaixo. Ative também o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. Me despeço de todos e fico por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.